de hoje é aquele vídeo que a gente falou no último vídeo anterior, que foi onde eu perdi o celular, que deu todo aquele B.O. Pra você me chamar de burro nos comentários. É porque é mesmo. Eu falei que eu ia me mudar pra casa da Jenkins, minha namorada. Por um mês, porque minha irmã vai pra lá, mano. E, velho, a minha expectativa tá muito alta pra minha irmã chegar, mano. Ela vai chegar o quê? Sexta-feira já, mano, de madrugada, então... Não, vai ser de manhãzinha. É? É, ué. É 6 horas da manhã. É quase de madrugada pra mim, 6 horas, né, mano? Então, a gente vai gravar indo buscar ela. Vamos fazer uma surpresa, a Karina vai com o Evandro. Vamos lá recepcionar ela, né? Que nessa cidade maravilhosa! Brasil! E eu espero muito que ela goste, mano. Que ela já chega assim com um impacto assim, tipo, chegar em Brasília assim, vrou! Tipo, ah, porra do frio, que lugar bonito. Não é, já passou? É, porque ela é muito quente, tá? Acho que ela vai sentir a diferença. É muito quente, tenho certeza que eles vão sentir a diferença e eu tô com a expectativa a mil. Vocês perguntaram pra mim dizer, né, como é que tá a minha expectativa. Vocês perguntaram pra mim dizer, falei. Hoje sim. Burrice. Vocês perguntaram como pra tá mim a sua falar a minha expectativa. Então eu é isso. Falar errado aí. Mas é isso, minha expectativa tá a mil, velho. Eu quero que a minha irmã chegue e dar um abraço nela, pra ela sentir esse climinha aqui e ver que aqui é muito bom de morar. Que ela gosta, né, mano? Que venha aqui. Que influencie todo mundo a vir pra cá. Pai, mãe, vô, tio, sobrinho, papagaio, todo cachorro. Todo mundo vem pra cá. E como eu vou passar um mês lá, mano, esse quarto aqui é meu barra da Ayla, né? Porque a Ayla guarda as coisinhas dela aqui também. É o quarto da Ayla, só que aí eu durmo aqui, emprestado, né? E aqui tá meu notebook, a minha cadeirinha de edição. E eu vou levar tudo pra casa da Bonita, mano. As roupinhas dele tava até arrumando. Minha roupinha tá aqui, ó. Já tava até arrumando. Já... tá sentindo o cheiro da fedorenta? Cheiro de peido. Cheiro de peido. Aí não, né? Aí tá aqui o resto do carregador, os acessórios do notebook. Eu já tava guardando aqui. Isso aqui é um negócio que eu coloco, tipo aqui, ó. Perfume, esses trenzinhos. E, velho, eu já tava separando aqui, ó. Pegando minhas coisas. Pra guardar porque é um mês, né, mano? Um mês na casa da Bonita. Na casa da Jenkins. Jenkins, minha namorada, né, mano? E é isso. Vou passar um mês lá, mano. Então eu tenho que levar minhas coisas. Se eu ver que tá faltando mais alguma coisa, aí eu venho e busco na casa da minha prima pra levar pra lá. Mas por enquanto eu vou levar só isso aqui. Sapato pegou tudo já, sapato, né? Sapato tá aqui guardado. Sapato eu vou levar esse. Isso aí sapato, é uniforme. Vou levar esse isso sapato. Isso aí é, aqui, não sai de tu, esse sapato. É meu uniforme. E esse daqui também é meu uniforme, meu gente. Esse aqui é meu uniforme. É, esse aí também é. Então é isso. Ih, mano, vou levar também a placa, ó, pra me mostrar pra minha irmã. Tá, poxa, imagina quando ela vê a placa, ela vai mostrar. Placa do YouTube de 1M e a de 100 mil. De 1 milhão. Pra quem não viu no outro vídeo, mano, vou mostrar aqui rapidão, ó. Aqui, ó. Douradora. Linda, né, velho? Linda, linda a placa. Mais uma conquista nossa. Essa aqui representa todos vocês que acompanham nós, né, mano? Guardadinha. E, velho, tá guardadinha aqui. E, gente, que tu diz sobre a minha irmã ir lá pra tua casa? Ah, eu tô ansiosa. Vai ser legal. Todo mundo junto lá em casa. Sim. Por um mês. Eu só tô com medo de uma coisa. Do quê? Do Eliseu Furacão. Dá até um arrepio. Cê é louco. Ei, Eliseu. Quem viu nos vídeos lá de Macapá. Tu lembra naquele dia que a gente foi fazer comprar o presentinho dele? Que ele chegou lá na loja derrubando tudo, tocando terror? Mas ele é de boa, mano. Eu acho que ele vai ficar meio que com vergonha. Porque tá numa casa nova. Se não vai ficar com vergonhinha, vai ficar de boa, né? Esperamos, se Deus quiser. Mas é isso, vamos guardando aqui as coisinhas. Daqui a pouco a gente volta. E como sempre, né? Jenny ali sendo Jenny ali. Nós ia gravar aqui no tripé, nós arrumando. E nós esqueceu o tripé lá embaixo. E, mano, eu não vou mostrar muita coisa aqui na casa da minha prima, porque vocês estão ligados, né? A casa da minha prima, eu gravo no máximo esse quarto aqui, que é o quartinho onde eu durmo temporariamente, né? Minha prima, agradeço muito ela, o Evandro, por deixar eu ficar aqui esse tempo, né, mano? Eles são demais, são minha prima, né, mano? E é isso. E antes de quando nós terminar de gravar, de arrumar tudo isso daqui, eu vou tentar ligar pra minha irmã também, pra saber como é que tá a expectativa dela. Quero ouvir, né, mano, também como é que tá a ansiedade dela, porque, velho, eu tô muito ansioso. Vocês têm noção que a minha irmã vem pra cá, velho? Ela vem pra cá conhecer tudo e, tipo, velho, vamos gravar várias coisas com ela. Vocês vão acompanhar esse rolê. E, velho, vai ser muito incrível essa vinda dela pra cá. E tá bem aí, mano. Sexta-feira já. O quê? Falta o quê? Uns dois dias no máximo pra ela tá chegando aí, pra gente tá recebendo ela lá no aeroporto. E, velho, vai ser incrível. E vai ser... É, porque aqui no condomínio dela, se gritar, leva multa. Esqueci. Se eu vi um barulho a mais aí, aí vem, ó. Pegou o tripé. Tá lá na pronto, achei o tripé. Agora vamos começar aqui. Isso aqui, mano, não sei se você lembra. Foi naquele joguinho lá que nós perdeu 300 reais. Tu lembra, né, Jane? 300 conto, eu guardo até hoje, mano. Até um vídeo. E agora as coisas estão tudo prontas aqui pra me passar um mês na casa da Bonita, né? Vou ligar pra minha irmã pra saber como é que tá a expectativa dela também, né? Pra vocês verem. Se ela já arrumou as malas. É, se ela já arrumou as malas também. Tô ligando do celular da Jessie. Oi. Ei, essa voz grossa aí.
Tu tá onde? Tô aqui na loja. Vixe, tá no trabalho? Não, pode falar o que que é. Eu queria saber como é que tá a tua expectativa, né, pra vir pra cá. Vim ligar pra tu, olha. Agora? Claro que sim, ué. Sexta-feira já. Dia sexta-feira nós estamos te buscar no aeroporto, ué. Amanhã a gente já vai fazer o check-in, viu? Vai escolher as poltronas do avião. Não vai ter preciso ir lá? Não, a gente faz aqui mesmo o check-in tudinho. Aí no caso a gente manda a confirmação do check-in pra tu, aí tu só embarca. Eu vou te passar o portão que você vai entrar, a cadeira que você vai sentar, eu vou te passar tudo. Isso, a gente vai fazer isso amanhã, né? Nossa. Aí amanhã a gente faz. Já comprou a mala já? Se eu não comprar, sim, já tá tudo arrumado. Né? Ixi! Tá, tudo tá melhor que nós, mano. Oxi. Já arruma a mala em cima da hora. A gente pensando que tá ansioso, ela já tá com a mala é pronta já. Faltando 3 dias pra viajar. E o Júnior? Não, meu amigo, tá corrido pra mim, não tem como eu deixar pra cima da hora, não. É verdade. E o Júnior, como é que tá? Vai, tá feliz pra vir? Já roeu a cabeça do dedo aqui. Cara, eu imagino, né? A cabeça do dedo é a careca. O Eliseu já até pegou, já deu febre nele já. Meu Deus, só de ansiedade. Hein, mano, tu já entrou de férias? Não, é sexta-feira já. Tá bom. Sexta-feira tu entrou de férias, aí. É por isso que tu arrumou logo a mala, né? Porque não ia ter tempo. É que vai ter 4 horas. Tá bom. Quando tu chegar aqui, a gente vai te curtir bastante. É bom trabalhar pra tu, tá? Tchau, te amo, beijinho. Manda um beijo pro pessoal do YouTube. Tá, agora tu ri, né, filha da mãe? Manda um beijo aí pra eles e fala que logo logo tu tá aqui. Tá de sacanagem, viu? É sério, porque a gente tá gravando. Eu vi. Ela rindo pra sempre. Não. Fala sério mesmo. Tu vai aparecer no canal. Eles que pediram pra me ligar pra tu, pra saber como é que tá a tua expectativa, né? Eles querem saber como é que tá a tua ansiedade, expectativa. Tu já falou que o Júnior tá roendo até o dedo pra vir. O Eliseu já deu até febre só de ansiedade. Então o negócio tá bom. Tá bom, manda um beijo aí pra eles, tá? Ai, tchau. Gente, para com isso. Gente, caramba. Tchau, mano. Olha. Oi, pode falar. Uma coisa que você... Se vocês vão me levar pro restaurante, igual você fica postando aí. Com certeza, bebê. Vamos te levar no restaurante pra comer da carne da boa. Hein? Vamos te levar no Nicolândia. Vamos andar de lancha com vocês. Vai ter um monte de coisa pra nós fazer aqui, viu? Eita. Prepara. Que onda é essa, meu irmão? Ei, que cracolândia deu, menino? A Nicolândia é top. Não existe cracolândia aqui, não, em São Paulo. Que é isso? Cracolândia é um lugar onde, onde o pessoal fica fumando. Sabe? Não. É tipo uma praça pública onde o pessoal fica fumando, né, gente? Gente, eu não sabia disso. Eu tô passada, chocada. É só que é só em São Paulo que tem aqui. Em Brasília não tem, não. Graças a Deus. Aqui é Nicolândia, é passeio e diversão. Tá bom, tchau, mano. Tá, tchau. Mano, vamos levar ela pra andar de lanche, vamos levar pra ir no Nicolândia, vamos levar pra fazer o quê? Comida, vamos levar pra comer, mano, um monte de coisa que nós vamos fazer. Andar lá no centro de Brasília. Andar no centro, na feirinha, tem a feirinha pra andar também. Então é isso, mano, vai ser incrível essa vinda dela pra cá. Muita coisa vai acontecer e agora vamos levar as coisas lá pra casa da Jennifer, que ela vai me emprestar um cantinho lá, né? Pode dormir comigo, menino. Pode ser até a casinha do cachorro. Não tem casinha do cachorro. Não tem? Vai dormir comigo, ué, mas... Então pronto, não vai dormir não é de costela. Ele não é um estranho, ele é meu namorado. Então, eu vou dormir de costela. Não, mas eu quero ver se tu arrumar um canto pra mim no teu guarda-roupa, né? Ah, tu vai guardar lá fora, então, lá pronto. Na rua. É, muito bom, ó. Virei lixão, virei cracudo, como a minha irmã falou. E é isso, mano. Vamos agora partir pra lá e levar as coisas. Ih, já ia esquecendo. Olha, adivinha o que eu ia esquecendo? O quê? Olha, ó, segue meu dedo, ó. Cadeira, tem que levar. É, como é que eu vou editar lá, mano? E tem... aí em casa não tem cadeira. É, então tem que levar minha cadeirinha também. Eita, bora. Travou aqui. Destravou. Então é isso, vamos levar a cadeira, essas coisas, os trecos tudo. Partiu. Prontinho, desligado, né, mano? As coisinhas já estão todas ali, ó. Mostra lá pra eles. Vê lá, gente. E levar as coisas pro carro agora, né? Isso, simbora. Sim, mano, saindo daqui agora, né? No condomíniozinho da minha prima, não vou filmar muito aqui. Foi esse rapaz aqui fora que recebeu minha placa de 100k quando chegou aqui, que trouxe aqui nesse endereço. Cadê ele? Ei, rapaz! É o quê? Rapaz, tudo bom? Motorista de Uber. Né? É. Tudo bom? Crescendo o carro, né? Né? É, troquei. Tchau, mano, satisfação. Tchau. Gente boa. Ele é muito gente boa, mano. Foi ele que recebeu. Mano, e ele ficou animadão igual eu no dia que ele pegou a placa. Falou assim: nossa, chegou tua placa de 100k. Aí ele ficou todo felizão, aí ele me deu, né? Depois eu mostrei pra ele. Véi, muito massa, mano. E
vamos dar uma pausa aqui no canto, porque a bonita tá sem óculos, né? Eu vou ter que assumir. O óculos, aí vou melhor ter que assumir o volante, né? Era o Eli, né, gente? Segura aí. É isso, bebê. Vou ativar o meu modo Uber eterno. Uma pausa pra tomar uma coquinha, né? Porque nós não é de ferro. Uma coquinha no sol, destrincando. Nossa, geladinha aí, né? É só pra matar a sede mesmo. Partiu agora. Passando aqui pra abastecer, porque o carro da gente não é movido a água, né? Teu carro não é movido a água, não, né? O quê? Teu carro? Move o quê? Movido a água. Onde é que eu tô? Eu não entendi. Movido a água quando o carro funciona através de água, entendeu? Não. Meu Deus, tu fez quinta não, série? Não, meu carro só funciona com tu gasolina. Tu fez sexta, tá sexta série? Tu já estudou, Jim? Para terminar os estudos. E o que é um carro movido a água? É de gasolina. O quê? Não, movido a água. Aí é um navio que ele vai na água. Oh, não, ué. Oh, na moral, ué. Que navio? Uai. Mentira, ué, que você falou isso. Ou lancha. Que navio? Lancha também. Ah, não, velho, eu tô indo muito. Ué, movido a água é navio ou lancha? É, empurrado a água, é isso mesmo. Mano, eu falando pra ela que o carro é movido a água, tipo, zoando, porque... Não é a água que coloca no carro, é gasolina, né? A água é de grátis, entre aspas, né? Que tu compra também água. Aí ela entendeu que era navio movido a água. Desde... É, uai. Tudo que é movido a água. Esse sono aí, tu vai dormir atrás. Sono do job. Não, eu tô dormindo 4 horas da manhã, só gravando vídeo, então eu tô com muito sono. A gente tá muito focado gravando vários vídeos pra vocês. Partiu casa, meus amores. Chegamos no condomínio da gata, né? Agora só desembarcar as coisas, né? Não, bonita? É, vamos embora. Meu Deus. Prontinho, chegamos. Agora, minha casa é sua casa. Vamos embora. Seja bem-vindo, manda para a bagunça. Para que tu vai ver essa bagunça aqui toda vez. Isso, mano. Olha a mesinha dela, velho. Comprou mesinha nova. Comprei ontem. Que bom. E vai estar aqui minhas coisas, meus trecos, minhas malas. Vim até com as malas pra... Eita, quebra. Vim até com as malas pra casa da gata. Agora ninguém me tira daqui, Bibi. E é isso, mano. E onde é que eu vou ficar? Já procurou um lugar pra guardar minhas roupas? Ah, não. Pode dormir no tapete. Tá bom, então segura aqui. Boa noite, gente. Amanhã é um novo dia com novas conquistas. Ah, eu tô usando tu coloca do teu lado ali. Assim. Não tem lençol, não? Peraí. Não tem. Ah, achei meu lençol aqui, ó. Tem, boa noite, não viu? Não tem nem travesseiro pra ti. Boa noite, viu? Gente, não repara a bagunça do meu quarto, mas aqui tem essa mesinha que ele vai colocar pra editar, né, Eli? Enfim, é isso. Parabéns. Isso era EBN. Obrigado, bebê, por me acomodar na... Não, ele assim não. Assim não, cara. Gente, aí aqui no meu guarda-roupa tem minhas roupas, né? Que tá até uma bagunça ali também. As roupas ali de cima, depois tenho que arrumar. Mas sobrou esse mini cantinho aí pra ele colocar as roupas dele. Eu acho que cabe, né, Eli? Essas tuas calças. Vai ter que caber, bebê, na força do ódio. Mulher dobrando roupa, homem dobrando roupa. Tá aqui, ó. Dobrei minha roupa. Nossa, que bosta. Tá aqui, tá dobrado. Dobre isso direito. Eu tô agonia, velho. E ela tá falando ele certinho. Por que, mano, que eu não consigo dobrar? Mas vou tentar agora. Vai dar certo. Em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Não é não? É, tu não dobrando isso direito, querido. Gente, as roupas dele ficou assim, bem bonitinho aqui. Vou fechar aqui agora, ó. Deixei bem dobradinho, nós deixamos, né? E aí ele vai deixar o notebook dele aqui assim. É, deixar aqui bem organizadinho. Mickey Mouse. Tem que colocar aqui, olha, carregar. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Quando tirou isso? Tem mais coisa aqui? Tem um monte de fio. Partiu Disney. Partiu Disney. Aí Good Morning. Good Morning. I like. Aí aqui, esse daqui. I'm sorry. Vem! Okay. Isso aqui, gente, eu tenho desde Macapá, tu acredita? O quê? Não acredito. Desde a Lan House, no tempo que eu tinha Lan House e Macapá, velho. Isso aqui, ó. Então isso é importante. Mano, muito importante, velho. E tem... eu, como sempre, tô com sono. Ah, normal, né? Jason, com não, tempo. É sério, tô com um pouquinho de sono. Enfim. E ele já quebrou umas 3 vezes, só que eu sempre arrumo ele. Tem um amor muito grande por ele. Oh, meu Deus, eu não sabia disso, não. É sério, agora que tá me desde contando. Desde Macapá, que eu lembro. Ele, o mouse fica desse lado ou fica do outro? Fica desse lado. Aí aqui, bota aqui. Aí, ó. Aí liga esse bem aqui, ó. Nesse negocinho aqui, olha. USB, Vral. Aí aqui, ó. Já liga. Já tá até ligado. Olha o notebook do Bis. É, aí que sai as produções. Olha o bichinho lá do negocinho. Não, tu não vai deixar aí não, né?
Pelo amor de Deus, que cagada é essa? Não, deixar ele bem aqui. Pronto. É, e ficou, ficou melhor. Ficou legal, ó. Cadeira. Bem fofo. E vamos mostrar pra eles o quarto da minha irmã, cara. Só que tá uma bagunça, gente, mas não ligue. É, ó, aqui é onde a minha irmã vai dormir. Eu vou dobrar essa bolsa depois, que tá uma bagunça, mas ó. Só que explica isso pra eles, né, gente? Tipo, ela. Porque tem sempre os hate aí, né, mano? Ela não montou esse quarto da bagunça exatamente pra assim, tipo, pra minha irmã, pra quarto de visita. É, quarto de visita. Mas como a minha irmã tá vindo pra cá, aí aproveitar o embalo, né? Quarto de visita e pá, tem cama, tudo. Só não tem guarda-roupinha, gente. Mas aqui tem um espelho pra pessoa se arrumar. Tem um cantinho pra deixar as malas ali. Eita, eita, quebra tudo que... O álcool pega aqui no meu pé. Olha o álcool aí que tava no pé dele, atrapalhando ela cair. Abaixa na pra tu ver, ó. Eu quero ver agora. Ó. Que merda, hein? Meu Deus! Você, você como jogadora de futebol, é uma ótima youtuber. Gente, eu vou arrumar esse quarto aqui depois. Da bagunça. Em breve a irmã dele vai estar aqui. Vai ter vários conteúdos aqui no canal dele, no meu também. Sim. E é isso. Isso daqui eu vou arrumar um cantinho aqui, mano, pra guardar essa placa aí. Ela vai procurar com ela algum cantinho que eu vou mostrar pra minha irmã quando voltar. Mesmo ela também, vou dar um jeitinho de guardar. E é isso, no mais é isso. Vamos dormir aqui, né? Nós dois, como casal, né? Achei. Como... Então toca. Eu não quero hate, não, porque eu amo. Ele não é isso, nem não. Ele é meu namorado, a gente, ó. Se conhece há anos. Anos e anos, Vivi. E é isso, mano. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E a minha irmã tá vindo pra cá, mano, pra ver como pra conhecer realmente aqui como que é o clima, é. Como que é as coisas, visitar, curtir também, porque ela é vai estar de férias. É, né? Fofo essas orelhas assim. E tu vai ficar esticando minha orelha assim, mano? Vai arrancar o tempo todo, minha cara. Minha cara, eu amo. Não, pera aí, ó, dá uma segurada. Vai arrancar minha orelha. E é isso, gente. Deixa mano. O like, deixa comente o like, aí. Comente aí. E tamo junto.